Daqui a pouco nós vamos fazer surpresa na bolinha. É um lanche diferente que você pode fazer para os seus filhos e pode fazer com eles, inclusive. A culinarista Sandra Osés já está no programa e é daqui a pouco que a gente vai fazer. Mas antes eu quero mostrar para vocês uma reportagem super bacana de um evento que eu adoro aqui em São Paulo, que é a Casa Cor. A gente vai ver dicas aí de decoração. Vamos ver. Eu estou no Jockey Club de São Paulo, onde acontece a mostra Casa Cor 2015. É o maior evento das Américas que reúne decoração, arquitetura e paisagismo. E esse ano o foco é brasilidade. E é claro que eu vou mostrar as principais tendências para vocês. São cerca de 70 ambientes que anunciam as principais novidades para os apaixonados por decoração. A Casa Cor conta com a participação de importantes e renomados profissionais e também jovens talentos que inovam na criação de tendências e conceitos em moradia, decoração e paisagismo. Agora eu vou entrar em um dos ambientes mais inusitados e talvez um dos mais criativos aqui da mostra Casa Cor. É a Casa Container. Olha só que bacana, criativo esse ambiente, gente. São quatro containers interligados que formaram uma casa. Nós queríamos montar uma casa totalmente sustentável. Então o primeiro passo foi partir de uma estrutura que normalmente é descartada e trabalhar com o módulo deste container, que é a estrutura que a gente escolheu, para formar um ambiente amplo, arejado e gostoso próprio para se morar. Todos os móveis que a gente escolheu, eles trazem um pouquinho da brasilidade que é o tema da Casa Cor. A brasilidade que a gente enxerga é a mistura de gêneros, raças e estilos que faz parte da nossa cultura. Inclusive a piscina também foi feita num container, é isso? Exato, é um container que a gente cortou na altura da piscina e a parte de cima a gente usou para fazer o deck. Então com um container a gente fez tanto o deck quanto a piscina, que é uma coisa nova, é um dos lançamentos aqui. E você pode falar em questão de valores, quanto custa uma casa desse tamanho, do jeito que está aqui montadinha, quanto ficaria para uma pessoa? Sim, a casa deste tamanho, 120 metros quadrados, toda feita em container, sem os revestimentos, porque isso depende da escolha de cada um, fica em torno de 100 mil reais, o que dá 800 reais o metro quadrado aproximadamente. A preocupação com a sustentabilidade é uma marca da Casa Cor. Todo o piso externo é feito de pallets, que são para logística, para armazenar coisas em fábricas ou lojas. Todo é pallet, bambu ecológico. E a gente utilizou caixas de legumes e verduras também. Então lá fora é tudo sustentável, reaproveitável e com custo super baixo também. Ou seja, para montar um ambiente bonito, não é preciso gastar muito. Não, imagina, é totalmente acessível, fica cara de quintal de casa para as pessoas poderem vivenciar mesmo o jardim e não só contemplar, entendeu? Um jardim gostoso e para todas as pessoas, acessível a todas as pessoas. Outra novidade que transmite bem a preocupação dos profissionais com a sustentabilidade é o Jardim dos Sertões. Nós estamos vivendo um clima de sertão, quase apocalíptico. O sudeste virou surdeste, numa referência ao nordeste, que vive ao sertão, que vive a crise. E eu vou te dizer que é um jardim nordestino mesmo, com cactos, agaves, alóis, onde a gente tem mais do que a preocupação estética, é a preocupação ética. E nós, profissionais, somos responsáveis em despertar ao novo cliente, ao novo mercado, essa realidade dos jardins sem água. Nós estamos sem água para molhar jardim. O que, que eu vou plantar? Cactos, agave, ripsales, avelós. Então, o Jardim dos Sertões, ele vem como uma realidade estética e ética, e o mercado está simpatizando com a ideia. E eu espero que vocês tenham aí tirado ideias de tudo que a gente mostrou e quem sabe colocar em prática aí na sua casa, montar um ambiente bem bonito, bem decorado e, ó, gastando pouco.
Que linda Casa Cor. Nossa, cada espaço bonito, né? Quando a gente tem uma ideia boa, por que não fazer aquela ideia? Você viu com as caixas, aquele jardim. Eu também adorei o container. Adoraria morar num container lindo, super bem decorado. E quero aproveitar para mandar um beijo. Parabéns para Meire, que fez a reportagem. Um beijo para o paisagista Marcelo Faisal, que apareceu aí. Foi o último que apareceu. Ele é muito competente. Além disso, ele é um excelente DJ também, Marcelo. Grande beijo, Marcelo, para você. Bom, agora nós vamos falar de cozinha. Chegou a Sandra Ozeias fazendo surpresa na bolinha. Até rimou. Cozinha, surpresa na bolinha. E aí? Tudo bem? Tudo jóia. Hoje, então, a gente vai dedicar para as crianças, para as mamães e crianças. Olha, é um sanduíche que tanto pode ser usado para as crianças como para quem trabalha e quer levar um lanche para comer no meio do período, né? Porque a gente vai fazer um pão de hambúrguer, onde eu vou cortar e vou colocar todo o recheio lá dentro e fechar. Então, ali na mesa, eu deixei ele abertinho para vocês verem o recheio dentro. Mas o que a gente faz nele é usar essa tampinha, vou fechar e vou embrulhar num papel alumínio e pôr para assar. Então, se eu quiser levar ele numa bolsa, num potinho e no meio do meu dia quiser fazer um lanche, então a ideia é essa. E né? Por que você escolheu o pão de hambúrguer? Porque ele é gordinho e ele é macio. Então, se eu colocar um pão que tem uma casca muito grossa, vamos dizer, um pãozinho italiano, um semi-italiano, que é delicioso, mas ele vai ficar muito duro a hora que assar, essa casquinha vai ficar mais dura e não vai ter o recheio principal dele, que é molinho, e não vai conseguir cozinhar direito. Esse pãozinho que a gente fala da surpresa é porque o lanche, a gente coloca um ovo inteiro lá dentro, cru. Então, a hora que eu fechar e levar ele ao forno, ele vai assar e vai ficar molinho, tá? Então, para quem não gosta da gema mole, pode até bater o ovo e colocar ele como um omeletezinho. Mas é, então ele é interessante porque você pode usar uma carne moída, uma carne louca, um franguinho desfiado, o que você tiver na sua casa, ou mesmo quem gosta de verduras, pode fazer uma escarola, um espinafre, mistura com os queijos e você faz esse recheio e o ovo completa fechando esse sanduíche. Olha que legal. Tá? Sandra, a gente vai vendo aqui os ingredientes, daqui a pouco eu vou falar, o Rafael vai dar um recado e a gente já volta. Ô, coisa boa essa bolinha surpresa, né? Mas também tem coisa boa chegando agora para você que está acompanhando o nosso Tudo Posso. Chegou a hora de você conquistar o seu carro novo através do consórcio Embracon. Afinal, o Embracon está aqui para te ajudar. Para isso, você vai ligar agora mesmo para o 0800 941 1710. É hora de você, de todo o Brasil, realizar o sonho do carro novo através do consórcio Embracon. E olha, parcelas assim, ó, pequenininhas, elas cabem no seu bolso. A partir de R$ 372,00 mensais. Somente R$ 372,00 por mês e mais nada. Então não espere mais para trocar de carro. Ligue agora mesmo 0800 941 1710 e garanta já o seu carro novo através do consórcio Embracon. É tudo muito fácil. O que você precisa fazer é pegar o telefone e ligar. Com o consórcio Embracon, você compra, por exemplo, um Volkswagen Gol pagando prestações a partir de R$ 372,00 mensais. Ou, se preferir ainda, tem um Chevrolet Onix, olha o tamanho da prestação, parcelas de R$ 434,00 por mês. E que tal um Hyundai HB20, por apenas R$ 496,00 mensais. E tem muitos outros carros. Tá esperando o quê? Ligue agora mesmo, 0800 941 1710 e conquiste seu carro novo sem pagar nada de juros. É isso mesmo que você ouviu, sem juros. Então agarre essa chance, ligue agora mesmo, 0800 941 1710 e conquiste seu carro novo através do consórcio Embracon. O atendimento é de primeira e você pode escolher um plano que cabe no seu bolso, tudo sem burocracia. É hora de sair na frente. Ligue agora mesmo, 0800 941 1710 e conquiste seu carro novo com o consórcio Embracon. Consórcio Embracon é assim, você compra seu carro novo sem juros, sem entrada e ainda recebe atendimento de primeira. É só ligar, 0800 941 1710. É o Brasil de carro novo através do consórcio Embracon. 0800 941 1710. A gente volta agora para a nossa culinária.
É verdade, Rafael. Vamos fazer uma surpresa na bolinha. O que vem a ser, né, Sandra? É. No fundo, é um pão de hambúrguer. E a gente vai colocar um recheio aqui dentro. Olha como fica. Tá vendo o ovo aqui, que bacana? Tomatinho. Ai, muito bom. Vamos aos ingredientes, então. Aqui a gente já viu como fica. Vamos fazer. Aqui o que eu coloquei. Eu trouxe mortadela, trouxe salame. Então a gente vai variar o recheio. Queijo, tomate. Mussarela, tomatinho, salsinha. Coloquei alguns temperos como pimenta calabresa, sal. E o ovo, que é o pão com ovo estilizado. Pode variar aí. Pode pôr carne louca, carne moída. Isso, peito de frango, peru, o que você quiser. Carola, O negócio é fazer a bolinha. Isso. Vamos Podemos lá. Começar? Podemos. Então, olha, o que a gente vai fazer? Eu vou fazer, tirar uma tampinha, que a gente vai usar essa tampinha depois. Depois, tá? Então, se você quiser um lanche maior, você pode até fazer um pãozinho, um pão de hambúrguer mais gordinho, né? Esse aqui, acho que é um tamanho bom para um lanche, mas... tá bom, dependendo, né? Um da lanchinho, forma, à tarde. Né? Então, olha, eu vou fazer o quê? Um buraquinho aqui dentro e vou tirar esse miolo de dentro. Tá? Ai, que bom, já tira esse miolo. Que pois é, porque a gente fica... o pão de hambúrguer, muita gente fala, ai, mas o pão de hambúrguer é muito gordo, é muita massa. Mas a gente não vai comer essa massinha, tá? Eu vou fazer um buraquinho. Esse pãozinho a gente pode esfarelar e torrar ele e depois usar ele como uma farinha de rosca pra empanar alguma coisa, né? Porque a gente fala, ai, vai perder. Não, você pode estar usando, tá? Então, olha, o que é legal, fazer a bolinha e deixar uma bolinha funda e uma paredezinha bem fina, né? Pra poder só segurar o nosso recheio. Tá, peraí, tá? Eu vou lavar a mão. Deixa eu ligar aqui. Eu vou fazer um junto com você. Deixa eu pegar o prato aqui. Vai fazendo, vai explicando. Então, ó. Ah, esse aqui eu vou fazer. Você quer cortar? Então faz aí. Tá? Pode ir. Aí, o que eu vou colocar aqui? Eu vou colocar primeiro o meu recheio, que eu vou fazer um de cada. Aqui. Aí você vai misturando. Eu vou colocar um recheio aqui no fundo, ou a carne que eu vou usar, né? Ou a verdura, o que vocês gostarem. Então ele tem que fazer fundo pra quê? Pra que esse ovo não vai escorrer daqui depois, tá? Tá. E bem recheadinho, né? Tá? E aí você fez um furo. Não é perdido. Segue agora o que eu faço? Põe o pãozinho, aí você pega um pedaço do miolinho e vai levar ele lá embaixo, ó. Ah, tá bom. Tá, vamos? Agora vamos. Já tem. Vamos remendar. Tá, já põe aqui embaixo, que assim ele não vai vazar, tá? Tá bom. Então, ó, tem isso aí, tem salvação. É bom acontecer, porque as pessoas vêm em casa vezes... e falam, não, perdi porque eu cortei pão. Com a faca, ficou perdi um buraco. O pão, tá? Tá, eu vou colocar no meu queijo. Então, vai colocando... Você vai colocando o recheio a gosto, então... não precisa ficar preso só nos frios, né? Então, quem não come isso também, os embutidos, é legal fazer com alguma outra coisa. Tá? Então, eu vou colocar os frios, aí eu vou colocar o queijinho. Se quiser usar o queijo prato ou o queijo branco também, fica bem gostoso. Né? Então, as verduras fica bem legal com queijo branco, mussarela de búfala também isso fica bom. Isso aqui é o quê? É pimenta? Não. Isso é pimenta calabresa. Ixi, acho que eu não vou colocar. Então toma cuidado porque ela é muito forte, mas assim... dá um saborzinho, né? Azeitona, fica legal, azeitona preta, né? Então. E aí o ovo? E aí eu vou bater o ovo. Pera, vamos fazer. Tá? É facinho de fazer. Olha, super você fácil. Que tem criança em casa, bacana. As crianças gostam bastante, mas assim, ele depois fica uma meia horinha que você vai ter que levar no forno, tá? Então, ó, vamos quebrar o ovo numa travessinha pra não ter problema da gente pôr um ovo. Aí você põe todo o ovo? Opa! Põe todo o ovo, tá com muita clara isso aqui, peraí. Vamos tirar só a tua bolinha. Tá? Isso. Tá. Põe a clara também, mas se tiver muito, você põe se a bola, se ele tiver né? muito pequenininho, você tira. Mas é o máximo, adorei ele. A gema. Tá? E aí você vai fechar. Aí eu vou fechar e vou levar ele pra cá. Vai fechar aqui. Isso. Tem que usar esse papel alumínio. Você tem que usar o papel alumínio, porque senão ele não... Ele não vai cozinhar. A hora que você cozinhar ele, ele vai ficar muito duro o pão. Quanto tempo ele vai receca? No forno? Uns 40 minutos. Nossa, olha, o da Sandra ficou muito bonito. Vamos lá que o Rafael já tá morrendo de fome. 40 minutos no forno, então. Vou pegar um quentinho pra vocês. Espera aí. Oba, que delícia. É fácil de fazer, Maria. Nossa, isso é fácil. Eu gostei. Fora que você viu que eu fiz... Eu vi o que você buraco. Fez no meu buraco. Você viu. Tinha que fazer alguma coisa. Tá valendo, pode tudo.
Gente, lembrando que se você perdeu alguma coisa, facebook.com/programaTudoPosso. Depois também, ainda hoje, o vídeo vai estar completinho no YouTube. Aliás, o vídeo não só da culinária, né, mas também de todas as entrevistas, os assuntos que nós tivemos aqui hoje. Se você quiser rever, já à tarde está no nosso canal do YouTube, programaTudoPosso. E eu convido você também a conhecer o portal da Rede Família, redefamilia.com.br, para acompanhar as novidades da nossa emissora, tudo o que acontece aqui na nossa programação. Vamos lá, então? Aí você vai ter ele fechadinho. E eu como com a mão ou como com o gato? Olha, eu tirei do forno agora, então era melhor você cortar. Deve estar quente, né? Melhor cortar nessa, né? Porque senão pode se queimar, né? Aí você pode, que nem no caso, se você gosta de uma saladinha, você leva uma salada para comer junto, entendeu? Então... Cortou? Cortei. Ó. Vou pegar o recheio aqui, né? Nossa, tá bem quente. Tá quente, né? Tá saindo fumacinha aqui. Aí, e o ovo tá cozidinho, então... Tá cozido, tá? Sim. O importante é... Ó, ficou muito quente. E o pão é fofinho, então dá uma moleza também. Deixa eu dar uma olhada no ovo aqui. Ó meu ovo aqui, ó. O meu tá cozidinho aqui, ó. Dá pra pegar bem aqui. Então, e você acha que tem que colocar sal no ovo ou não? Eu coloquei um tiquinho de sal, mas dependendo do que você vai colocar de recheio, fica muito salgado, né? Então... Eu gostei porque é uma forma diferente de você rechear o pão, né? É. Bem diferente. E você vê que aqui a gente colocou, né, a bolinha fechada. Isso aqui, se você quer levar no lanche, você põe dentro de um papelzinho. Eu gostei porque é fácil de fazer e pra criança, né? Não tem problema depois esquentar? Não, você pode dar uma pré-assadinha nele, só pra ele não ficar vazando o ovo depois, e aí você leva, na hora de servir, você leva ao forno outra vez. Mas o micro pode, gente? Pode. Não, o micro-ondas não pode por causa do alumínio. Papel alumínio, tá? Mas assim, você já pode deixar adiantado pro lanche, porque as crianças às vezes não querem esperar uns 40 minutos. Não mesmo. Sandra, obrigado pela presença. Obrigada. Valeu por compartilhar com a gente aqui, ó. Dica pras mamães aí que tá com a criançada em casa, ó. É muito fácil de fazer. Surpresa na bolinha hoje, a nossa receita com a Sandra Oséias. Obrigada. É verdade. Tudo Posso ficar por aqui. Muito obrigado pela companhia de todos vocês. Amanhã às 10 horas estaremos de volta com o programa novinho. Aproveite a sua tarde. Amanhã, você que é desorganizada, a gente vai receber a consultora de etiqueta Sheila Procópio, vai te dar várias dicas. É amanhã às 10 horas da manhã. Tchau, gente.